In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Caros peregrinos, irmãs e irmãos, ao rezarmos o terço, meditamos nos mistérios da vida de Jesus, os quais Jesus nos salva, nos redime da morte e das trevas do pecado e das incertezas. Hoje, sexta-feira, somos convidados a contemplar os mistérios dolorosos. Contemplamos a maior prova de amor que a história da humanidade assistiu. E nunca mais há de assistir a uma prova maior que supere esta entrega total do Filho de Deus, que se humilha, que se entrega por nós, se despoja de tudo, mas depois de morto e condenado por alguns, será glorificado por Deus, seu e nosso Pai. Jesus crucificado é Cristo ressuscitado. É Ele que ilumina a nossa vida e que nos conduz à glória de Deus, onde Ele está sentado à direita de Deus Pai. Ao acendermos as nossas velas, a partir do círio pascal, símbolo de Cristo ressuscitado, façamos também este ato como a imagem daquilo que vai dentro do nosso coração. Acolhemos o Senhor que é pastor, que nos guia na luz da salvação. Ao acendermos nossas velas, procuremos manter as distâncias de segurança. De Cristo e
Senhor, que sois o Criador da luz e em Jesus Cristo nos destes a graça de vencer as trevas do pecado, dignai-vos abençoar estas velas que acendemos em vosso louvor e por intercessão da Virgem Maria, que aqui se manifestou revestida da vossa luz, fazei que perseveremos na fé até que um dia possamos encontrar-vos com todos os santos no reino dos céus. Por Cristo nosso Senhor. Nesta oração, além de confiarmos a Nossa Senhora as nossas intenções pessoais, também confiemos de modo especial as intenções que são enviadas a este santuário de todo o mundo. No primeiro mistério, contemplamos a agonia de Jesus no horto. Cheio de angústia, pôs-se a orar mais instantemente e o suor tornou-se-lhe como grossas gotas de sangue que caíam na terra. Pressentindo a proximidade da morte, Jesus retira-se para o Jardim das Oliveiras, onde em solidão angustiante reza ao Pai que o auxilie a cumprir a sua vontade. A atitude de Jesus conforta-nos e encoraja-nos a orientar a nossa vontade para a aceitação plena dos desígnios de Deus. Seja feita não a minha, mas a vossa vontade. Estas palavras ensinam o cristão a suportar o sofrimento com Jesus. Mas também nos dão a certeza dos méritos da vida divina em nós. Uma vida muito viva, hoje na graça, amanhã na glória. Peçamos neste mistério coragem para enfrentar os sofrimentos do tempo presente. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco.
bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. No segundo mistério contemplamos a flagelação de Jesus. Pilatos, desejando agradar à multidão, soltou-lhes Barrabás e, depois de mandar flagelar Jesus, entregou-o para ser crucificado. Não seremos chamados, de certeza, ao martírio como o de Jesus, mas à perseverança e fidelidade perante as tentações. O caminho da cruz pode, por vezes, tornar-se heroico nas suas exigências. No caminho da vida, imitemos Jesus Cristo. Peçamos neste mistério a aceitação da cruz de todos os dias. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. No terceiro mistério, Jesus é coroado de espinhos. Descendo uma coroa de espinhos, puseram-lhe na cabeça e uma cana na mão direita, e cuspindo-lhe no rosto, agarravam na cana e batiam-lhe na cabeça. Na contemplação deste mistério, lembremo-nos especialmente daqueles que carregam o peso das grandes responsabilidades sociais. Os governantes, os legisladores, os magistrados e outros. Em todos aqueles que assumem estas responsabilidades, peçamos que brilhe a coroa da dignidade e da distinção, que frequentemente é entrelaçada com elementos que pesam, que picam como espinhos e causam enormes aborrecimentos. Rezemos este mistério por todos os que foram constituídos em autoridade. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Maria concebida sem pecado. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Quarto mistério, contemplamos Jesus com a cruz às costas a caminho do Calvário. Seguiam Jesus uma grande multidão de povo e umas mulheres que batiam no peito e se lamentavam por ele. A vida humana é um peregrinar contínuo, longo e pesado, por vias pedregosas. É o caminho apresentado a todos neste mistério.
da contemplação de Jesus, que sobe o Monte Calvário, aprendemos em primeiro com o coração e depois com a mente a abraçar e elevar generosamente a cruz. Este mistério faz-nos recordar os órfãos, os idosos, os doentes, os prisioneiros, os fracos, os trabalhadores escravizados, os exilados. Para todos pedimos a força e o consolo que somente a esperança pode dar. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Senhor,
No quinto mistério contemplamos a morte de Jesus na cruz. Quando chegaram ao lugar chamado Calvário, crucificaram-no a ele e aos malfeitores, um à direita e outro à esquerda. Jesus dizia: "Perdoa-lhes, Pai, porque não sabem o que fazem." Vida e morte representam dois pontos significativos do sacrifício de Cristo. Do primeiro sorriso de Belém até ao último suspiro na cruz, Ele escolheu, numa só, todas as nossas dores para santificá-las, apagando os nossos pecados. E Maria estava ao lado da cruz, como estava ao lado do menino em Belém. Neste mistério, rezemos por todos aqueles que recebem e depois rejeitam a luz do Evangelho. Que o sangue derramado na cruz conceda a todos a salvação e a conversão, dando a todos o penhor da vida eterna. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Maria concebida sem pecado.
Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Vamos agora em procissão com as velas acesas atrás da cruz luminosa. Tornamos-nos assim a imagem viva da Igreja que caminha iluminada pela presença do Senhor. Pedimos a todos que guardem a distância de segurança. Aclamemos a Virgem Maria que aqui nos fala como mensageira do amor de Deus.
Recordemos a frase de Jesus dizendo: arrependei-vos e acreditai no Evangelho. Aderir à pessoa de Jesus e à sua mensagem supõe a mudança de vida. Supõe rever a vida. Supõe deixarmos-nos transformar por Jesus. E nesta transformação, sentirmos-nos fortes, perseverantes e fiéis perante a perversidade humana e perante todas as tentações. O Senhor ensinou-nos a vencer as tentações com a Sagrada Escritura. Rezemos por todos aqueles que rejeitam a luz da graça, que rejeitam serem revestidos de Cristo. Rezemos pela conversão dos pecadores. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Sentindo a presença maternal de Maria, cantemos. Bem sabemos
que nem em todos os lugares reina a tranquilidade e a paz. Em tantos lugares reina a discórdia, a divisão, o abandono e o desprezo, a rejeição da dignidade humana. Tantos são escravizados, tantos se deixam e consentem serem escravizados para ganharem um pouco para sustento seu e das suas famílias, deixando as suas terras. Como sentimos que o apelo da paz que o Senhor nos deixa não é correspondido por todos. Aqui na Cova da Iria, rezemos pela paz do mundo. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Pedindo a intercessão da Mãe de Jesus, cantemos os seus louvores. Rezemos pelo Papa Francisco, o Pedro de hoje, dos nossos tempos, que o Senhor lhe conceda saúde, que o Senhor lhe conceda o dom de continuar a interpretar os sinais dos tempos, da sociedade de hoje, e que o ilumine para que conduza a Igreja de Cristo, bom pastor, sendo bom pastor. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, agora e na hora da nossa morte. Amém. Em atitude de peregrinos, continuemos a caminhar e a orar, pedindo a intercessão da Virgem Santa Maria.
Faço agora a bênção nos objetos religiosos que tendes convosco. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos e fazei que, levando consigo estes símbolos de fé e piedade, se vão transformando à imagem do vosso Filho. Ele que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Na alegria que brota da ressurreição de Jesus, saudemos aquela que vive com Ele na glória eterna. Dominus vobiscum. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amém. Um noite de descanso para todos vós, e deem paz e que o Senhor vos acompanhe.